Boa tarde, cordiais saudações a todas e a todos. Seja muito bem-vindo ao terceiro episódio da nossa série Encontros Participativos. Thaís? Oi, pessoal, boa tarde. Prazer estar aqui com vocês, prazer estar aqui, principalmente com você, Rô. Que bom que a gente vai ter uma discussão incrível hoje com pessoas maravilhosas. Acho que a gente vai encerrar esse primeiro ciclo, né? Que a gente vai lançar o segundo em breve, espero, com chave de ouro. Que bom. Ó, o pessoal já está aqui, né? Josemar, boa noite, Josemar. Muito bom. Que bom que está aqui com a gente. Nossa conexionada também é a Tainá. Boa tarde, Tainá. Tudo bem com vocês? Então, a ideia é justamente isso, né? Nesse trabalho, né? Um curso colaborativo de lição, resultado de uma parceria com a Bússola Tech, com o coletivo Delibera Brasil e com a rede do Conexão e Inovação Pública. Então, a ideia é a gente trazer, né? É o terceiro episódio da série. E a trazer esses profissionais, esses especialistas, né? Hoje estou bem animado, para que a gente possa discutir questões relativas à participação, que é fundamental. Não existe inovação sem participação de fato, não é, Thaís? Não é? É verdade, né? Ainda mais se a gente parar para pensar na nossa diversidade e representação, né, populacional, ainda mais nessas instâncias. Muito legal. Boa. Então, sem demoras, né? A gente vai começar a trazer aqui nossos palestrantes, nossas convidadas especialíssimas. Então, eu gostaria de primeiramente chamar, né, a Laila Bellix, que é mestre gestora de políticas públicas pela Universidade de São Paulo, trabalha com políticas de governo aberto, com experiência dentro do setor público e com organizações da sociedade civil. Foi coordenadora de promoção de integridade da Prefeitura de São Paulo e cofundou o Instituto de Governo Aberto. Um trabalho ótimo, Uiga. Vale muito a pena, pessoal. Atualmente é estrategista da Purpose, uma organização voltada às ações de mobilização e engajamento em torno de causas e responsável pelo Laboratório Anticorrupção. Laila, diga, venha, fale assim a sua apresentação inicial, por favor. Olá, boa noite, Rodrigo, boa noite, Thaís, todo mundo que está nos vendo aqui hoje. É um prazer imenso estar aqui com vocês, conversar um pouco sobre esse assunto que moveu e que faz parte da minha trajetória desde o início. É uma alegria tremenda estar com a Tamara, que eu sei que a gente vai trocar muito, e estou super animada para a gente poder avançar nesse debate, para a gente conhecer outras práticas também e fazer essa reflexão conjunta. Agradeço muito o convite. Como eu disse, é um prazer estar aqui com vocês e espero que seja uma noite de bastante troca aqui entre nós. Muito bom, muito obrigado, Laila. E também agora a gente chama a nossa segunda convidada, Tamara Ilinski, né? Tamara é gestora de políticas públicas da USP, mestre e doutora em administração de governo pela Fundação Getúlio Vargas, pela Escola de Administração Pública, com estágio de formação em pesquisa na Universidade de Coimbra, em Portugal, e na Erasmus University Rotterdam, dos Países Baixos. Foi chefe da assessoria técnica do prefeito de São Paulo, em 2013 e 2014, e assessora técnica da Defensoria Pública do Estado de São Paulo, em 2014 até 2016. É professora de pós-graduação em Ciência Política na Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo. Seja muito bem-vindo, Tamara. Obrigada, Rodrigo. Obrigada pelo convite. Acho que desde o começo a gente estava muito animadas por esse bate-papo. Como você disse, não existe inovação sem participação. Então, acho que só o ato de participar, né, de ter a presença dos usuários, da população dentro dos espaços de decisão já é uma inovação. Espero que a gente possa conversar muito sobre isso hoje. Estou super animada, disponível aí para as perguntas que vierem também. Então, vamos lá. Então, justamente isso. Muito obrigado mais uma vez, Tamara, Laila. Então, a ideia é justamente isso, quem está nos assistindo, né? É ser um bate-papo, né? E a gente vai trazer algumas perguntas norteadoras para as nossas especialistas, para as nossas convidadas especiais. E a ideia é que a gente, através das perguntas norteadoras, a gente debata e o público participe também. Afinal de contas, são os encontros participativos. Então, tem alguma pergunta, quer levantar alguma coisa? É só colocar lá no chat da live que a gente traz para cá para a gente debater. Então, a ideia é ser um bate-papo mesmo, mas a gente trazer questões muito importantes. Porque, afinal de contas, o nosso evento hoje
é para trabalhar com desafios inovativos e fomento participativo. Então, é um assunto muito importante, é um assunto que precisa estar na pauta de quem está na gestão pública, de quem está relacionado a questões de realmente de inovação, as questões de realmente das políticas públicas. Então, o foco é que a gente discuta, né, e debata, né, Laila, Tamara, porque a gente vai querer trazer essas informações e a gente poder criar o qualitativo. Tá? Legal. Gente, acho que eu queria, então, só convidar também, a gente criou um grupo no WhatsApp aberto que está rolando desde o primeiro encontro, né? A gente vai passar o link aqui nos comentários. E depois que a gente tiver essa interação, caso não dê para responder todas as perguntas, ou vocês quiserem, sintam vontade de trazer, né, algum outro comentário, algum outro questionamento, a gente vai estar disponível nesse grupo para trocar entre a gente também, entre os participantes de rodada anterior e todo mundo que se interessar. A gente vai soltar o link daqui a pouquinho para vocês. Isso aí. Muito bem. Então, a primeira pergunta, né, para a gente começar a debater, né? Na verdade, são duas em uma, mas ela justamente trabalha com aquele ponto, né? Primeiro, né, quando a gente fala de participação, quais são os principais desafios em relação à participação, né? Afinal de contas, né? Inova dali, inova daquilo, mas, de fato, o que é? Como se pode realmente inovar nos processos participativos? E o que a gente vai, e o que a gente alcança com essa inovação de fato, né? Não aquela inovação de teatrinho, aquela coisa que a gente fala que inovação, na verdade, não está melhorando ou não está causando, melhorando a vida de ninguém, né? Ou realmente fortalecendo. Me falem, então, me falem desses desafios, né? Como é que são esses desafios e como é que a gente pode inovar? Vai, fala aí, Lá. Belê, eu começo, então, e depois você complementa, Tamara. Bom, gente, eu fiquei pensando, né, quais são os principais desafios da participação, porque tem vários desafios que acho que a gente pode olhar e debater, e aí eu pensei dois, porque eu sei que a Tamara vai trazer outros, e a gente vai complementar a nossa fala, porque acho que tem inúmeros desafios para a gente olhar. Mas quando a gente está pensando, acho que sobretudo participação e inovação, eu gosto de olhar para esses dois pontos, que é uma dimensão da estratégia ou do sistema de participação, né? Como que a gente pensa processos, estruturas participativas que estejam interconectadas, né? Que se alimentem e que não sejam isoladas. E a segunda linha é como que a gente pensa a inclusão na participação, que eu acho que esse é um desafio, né? E aí, falando do primeiro, dessa linha da estratégia participativa, eu acho que a gente olha, né, para os sistemas de participação e olha para as instâncias e processos de participação de modo ainda muito fragmentado, né? Tem um conselho, que é reflexo também do como a gente desenha a política pública, né? Os conselhos ou as audiências ou todas as instâncias participativas, elas são setoriais e muitas vezes não dialogam. Acho que o caso dos conselhos organizarem as conferências é um caso interessante, que vai na contramão do que eu estou dizendo, mas fora isso, acho que pensar essa linha de sistema de participação integrado, eu acho que é uma coisa que é um desafio que a gente tem em relação à participação, né? E aí é pensar como que a gente inova para dentro desse próprio sistema, né? Então, como é que a gente inova fortalecendo essas estruturas, porque o que eu vejo quando a gente está falando de inovação e participação, normalmente se cria uma estrutura paralela à existência desses canais e desses instrumentos e dessas instâncias. E aí é, né, uma experiência de um laboratório ou uma experiência de, enfim, de um processo participativo, mas que muitas vezes fica desconectado com a própria estrutura e com o próprio sistema de participação. E aí eu acho que o desafio é como que a gente integra o que já existe e inova dentro do que já existe, né? Inova dentro do que já existe, criando coisas novas também, porque inovar não necessariamente é criar só coisas novas, mas é também fortalecer e pensar novas dinâmicas para o que já existe. Esse era o ponto 1. O ponto 2, que eu acho que é o mais importante, e aí também eu deixo esse gancho por conta da tese da Tamara, que tem muito a nos ensinar sobre isso, que é, quando a gente está falando de participação, no meu olhar, a gente está falando em
quem não tem acesso ao poder, à tomada de decisão, está em um espaço ou está em um processo que possa também decidir ou influenciar a decisão, né? Então, a gente está falando de democratizar o processo decisório. Se a gente está falando de democratizar o processo decisório, a gente tem que pensar uma participação que ela seja inclusiva e que ela seja, né, em novos formatos também, mas, sobretudo, em novas linguagens. E aí eu acho que tem o gancho da transparência, do acesso à informação e dos dados, né? Que é, não dá para a gente pensar os processos participativos sem informação e não dá para a gente pensar que a informação é só a informação técnica da gestão pública, né? Não dá, eu acho que a gente tem que olhar para a linguagem de uma forma que ela seja democratizadora, que ela permita que mais pessoas participem. E aí eu fico pensando, refletindo muito sobre uma experiência que eu estou tendo agora, trabalhando com campanhas, trabalhando na Purpose, é que a gente, muitas vezes, pensa que a gente vai lançar um processo participativo e que automaticamente as pessoas vão participar. Então, venham aqui, participe do orçamento. Se eu não falo do orçamento, se a pessoa não sabe o que é o orçamento, ela não vai participar. Não importa que eu abra uma estrutura ou um processo participativo. Eu tenho que pensar, né, uma estratégia de participação que eu possa difundir informações sobre o que é, criar consciência da importância desse processo, né, que eu possa trazer dados para essa participação para depois criar, né, um canal ou criar uma estrutura ou integrar a estrutura que já existe para a pessoa participar. É muito difícil os processos da gestão pública, além deles serem totalmente em linguagem técnica e completamente fechados nessa estrutura, né, a gente surge a cada ano com um debate sobre orçamento, mas a gente não faz um trabalho antes de difusão de informação, que eu entendo que é um trabalho de transparência. Né? E aí, eu acho que, por fim, pensando nessa inclusão da participação, quando a gente fala inovação e participação, vem um aplicativo ou um site. E eu acho que a gente tem que refletir sobre essa armadilha, né? Não necessariamente ter um aplicativo é uma grande inovação de participação, porque muitas vezes ele pode ser tão excludente quanto um processo realizado às 9 da manhã na segunda-feira na sede da prefeitura. Porque a gente tem que pensar tanto o acesso à internet, quanto a própria linguagem, quanto as funcionalidades, enfim. Eu acho que a gente tem que usar a tecnologia a nosso favor. Eu sou uma defensora, eu acho que a gente pode conversar sobre casos de uso de tecnologia, mas eu acho que a gente não pode ficar refém dela e achar que isso é inovação. E aí eu queria finalizar, né, pensando nesse como inovar nos processos participativos, trazendo um caso de uma campanha que foi feita em 2016, que era o Busão dos Sonhos, que foi feita por organizações da sociedade civil, né, querendo incidir no processo de consulta pública da licitação dos ônibus. E aí foram, na verdade, foram pegar o documento base para discussão e tinham mais de 300 páginas. E aí eles falaram, bom, ninguém vai ler, ninguém vai participar desse processo. Então, como é que a gente faz uma forma diferente? E na época eles criaram um busão de papelão, botaram na frente da prefeitura e perguntaram, o que você quer de melhor? Qual que é o seu busão dos sonhos? Sabe? E as pessoas ali conseguiam alimentar com ideias e sugestões do que elas queriam. As pessoas querem participar, né? As pessoas participam. Eu acho que a gente tem um campo fértil para poder gerar participação. Acho que a forma como a gente acolhe é que precisa ser mudada. A linguagem que a gente usa, o formato, esse busão não tinha nada de tecnologia, mas era uma coisa possível das pessoas colaborarem. A pergunta é uma pergunta que suscita as pessoas participarem. Se você perguntar como é que é a cidade do seu sonho, como é que é o busão do seu sonho, o que você quer priorizar no orçamento, é totalmente diferente de você dar uma planilha e falar, toma aí, decide, ou 300 páginas de uma minuta. Então, eu acho que esse é um dos grandes desafios. Eu acho que a gente tem que debruçar o debate sobre esse, sobre a democratização também das formas do acesso à participação. E aí eu deixo esse gancho porque tenho certeza que a Tamara vai complementar e trazer outros olhares em relação a isso. Legal, Lá. Conforme você foi falando, eu fui lembrando, né, de várias coisas que a gente já discutiu e já passou.
eu acho que sempre que a gente fala de participação, né, a gente fala muito sobre poder de decisão, que foi uma coisa que você trouxe bastante, né? Eu acho que a grande inovação da participação, que a gente ainda precisa chegar lá, na verdade, né? É, de fato, tornar a participação acessível, como você trouxe nos exemplos que você, né, trouxe na sua fala, né? Porque a gente... Muitas vezes, né, a gente cria os instrumentos, cria as formas, né, então, ah, cria o conselho, aí cria o fórum, e cria o comitê, e cria, né, tantas estruturas aí que a gente já conhece bem, mas a gente não se preocupa em tornar essas estruturas, de fato, acessíveis para que as pessoas tenham, de fato, algum poder dentro desses espaços, né, que elas consigam, de fato, se expressar de uma forma que garanta que elas tenham voz no processo decisório. Né, acho que isso é o mais grave em relação à participação hoje em dia no Brasil. Né? A gente tem muitas estruturas, cada vez menos, na verdade, né? Mas a gente tem um amplo, né, assim, as estruturas são disseminadas, a gente tem uma estrutura de conselho gigantesca, mas são espaços que ainda são insulados, são espaços que são dominados por decisões tecnocráticas, como a Laila trouxe. Né? Então, você pega um documento de 300 páginas e fala que aquilo é participação, e não é, porque você... E aí acho que entra bastante as discussões que a gente faz no campo da transparência, que é como é que você torna uma informação, de fato, né, pega um dado e transforma aquilo numa informação para a pessoa, né, de fato ela possa usar aquilo a favor da construção do seu projeto político, né. Então eu acho que o grande desafio é o nosso, né, brasileiro, enfim, das estruturas de participação, é de fato... se tornar espaços permeáveis à entrada de novos atores, né? Eu acho que a gente tem a gente sonhou muito com os espaços, tem vários livros e estudos que falam sobre isso, né? Sobre as expectativas que as pessoas tinham dos espaços de participação. A minha tese também fala muito sobre isso, né? Ela fala, mas pelo lado da expectativa, como a expectativa dos espaços participativos levou há uma desmobilização, na verdade, né, dos grupos, porque era tanta expectativa que tinha de participar, de criar, de estar dentro dos governos, e isso não se consolidou na prática, né, em muitos casos. Então, acho que a gente ainda tem bastante para avançar, concordo totalmente com a visão da Laila de inovação, né, desse fetichismo que às vezes a gente tem da tecnologia como resolução de todos os nossos problemas. Acho que a gente está vendo durante a pandemia que a tecnologia é fundamental para a gente avançar em diversas discussões, diversos espaços, para conectar pessoas que nunca estariam conectadas se não fosse esse lugar, né? Então, inclusive, a gente aqui, né? Eu em São Paulo, lá em Brasília, o Rodrigo no Rio de Janeiro, a Thaís não sei onde ela está, mas que são espaços que permitem que a gente possa fazer essas reflexões. Então, quando a gente fala de inovação, tem uma coisa que eu gosto muito de trabalhar, né? Quando as pessoas falam, ah, mas como é que eu melhoro o meu processo de participação, né? Já que a gente fala tão mal, coitada, da participação, então a gente fala que a gente é defensora, mas a gente só fala mal da participação, que não serve, que é burocrática, coitadinha da nossa participação. Mas que a gente precisa aprender que a participação, ela não é uma coisa que ela é só dada pelo governo para as pessoas. Né, assim, os grupos da sociedade civil, as pessoas que estão ali representando movimentos. A participação, ela é construída por esses dois blocos. Como a gente tem uma construção, né, histórica do Estado brasileiro que tem essa centralidade na burocracia, né, que toma a decisão, a melhor decisão possível e tudo mais, é difícil fazer esse processo, né, é difícil entender essa estratégia de cooperação. Mas eu aposto muito no que a gente chama dos processos de cocriação, né, porque muitas vezes os fóruns que a gente tem, né, de participação são fóruns de validação de decisões construídas ou de proposições muito abstratas, né? Eu trabalhei na Defensoria Pública e nas conferências da Defensoria, e aí a participação era dar diretrizes gerais sobre a atuação da Defensoria. Então, atuar mais na política penitenciária ou prover os usuários de determinado serviço. Mas de uma forma, assim, super intangível, né? Difícil de controlar, difícil de mensurar, difícil de realmente ter um projeto de atuação.
Então, o meu grande sonho, eu falava que era que a gente transformasse as conferências em espaços de oficinas de projetos para a gente sentar a população e os defensores e pôr os dois ali para conversar e criar um projeto que eles iam ter que desenvolver durante o ano. Esse era o meu grande sonho para as conferências públicas da defensoria. Para sair daquele ambiente pro forma, de ter a mesa, que vai lá e falam as autoridades, e aí depois você cola as bolinhas lá na proposta que você acha que é mais legal. Não, acho que assim, a participação, né, per se, né, pelo próprio conceito, ela precisa dos dois lados para existir. Então, quem está no espaço de decisão, historicamente, né, então a burocracia, os órgãos governamentais, eles precisam chegar até a população também. Eles precisam olhar para a população e entender como que eles podem, né, também estar mais próximos. Que muitas vezes a gente fica esperando a população chegar no governo, né? Eles têm que chegar, vinde até nós, né? Vinde a nós, que nós vamos decidir se vocês podem participar ou não. Então, a gente tem uma longa caminhada aí também de como é que a gente faz esse movimento contrário, né? Da própria burocracia também ir em direção à população. Acho que é isso, para começar, senão a gente fica aqui só nessa pergunta. Muito bom. Não, e isso mesmo. Acho que vocês trouxeram elementos muito interessantes, né? E ilumina bem os desafios. E eu acho que também tem uma provocação, né? Nós também, da própria rede do Conexão, assim. O que, que nós, nos nossos laboratórios, nos nossos projetos de inovação, a gente está levando, de fato, em consideração essa questão da participação de fato, né? De abrir as nossas portas, né? Mas não assim do tipo, ah, não, estou fazendo um favor. Não, você é parte do processo, né? Porque também tem isso, né? Ah, estou dando permissão. Não, a gente não está dando permissão nenhuma. Você é parte do processo. Olha como eu sou legal e eu deixo você participar. Eu sou ótimo, você tem que aceitar tudo que eu faço. Exatamente. Então é bem isso e é uma mudança de perspectiva. Mas antes da gente falar, né, e até aproveitar esses pontos de linguagem, de tecnologia, de informações e dados, eu vou trazer uma pergunta do Ícaro, né, que deixou aqui, então participem também aí pelo chat. Então ele faz uma pergunta interessante, né? No setor público, o tema do controle, né, é um entrave à inovação? Dentro da gestão pública, existe um apagão de canetas por receio de processos administrativos? Me falem mais, vamos trazer essa pergunta aqui muito boa do Ícaro. Muito obrigado, Ícaro, para a gente debater também. Nossa, essa dá um livro para escrever. Eu vou falar rapidinho, porque a Laila tem mais experiência da controladoria, acho que ela pode contribuir também, mas falar um pouquinho da minha visão pessoal. Na prefeitura, como a gente, eu especialmente, né, falando um pouquinho da experiência que eu tenho diretamente, eu e a Laila, a gente trabalhou juntas no gabinete do prefeito, e a gente tinha um espaço muito privilegiado no sentido de poder ser as pessoas que inovam, né, ser as pessoas que cobram a inovação dos outros. Mas era super resistente, assim, ai, meu Deus, mas tem um decreto, número não sei o quê, que não deixa, etc, etc. E na defensoria, que foi a minha segunda experiência, era mais ainda, imagina, tudo ia te levar para a corregedoria. Se você andasse, assim, numa velocidade um pouquinho mais rápida do que a permitida no corredor, você ia para a corregedoria, assim, porque não podia, imagina, não pode fazer nada que não seja estritamente aquilo que está descrito no texto da lei, né? E a gente tem, né, a gente aprende em gestão de políticas públicas, né? Eu e a Laila somos da mesma turma da faculdade, que você aprende o que, que o gestor público pode fazer. O que está escrito na lei, não tem isso de fazer coisas que não estão no texto da lei. Então, realmente, é uma questão muito, muito, muito ainda que a gente tem que lidar, e, enfim, os laboratórios de inovação muitas vezes viram espaços, né, utópicos, porque ficam ali enclausurados em si mesmos e não conseguem, de fato, né, penetrar na estrutura das prefeituras e dos governos. Então, sim, respondendo a sua pergunta de forma direta, é isso. Nossa, eu adoro essa pergunta aí, Carol. Eu gosto muito dela, de fazer esse debate, porque eu acho que tem tudo a ver tanto com controle, transparência, quanto com participação. Eu acho que ela é ótima. E aí, respondendo também, sim, eu acho que o controle é um entrave para a inovação. E aí eu trago um exemplo que a gente sempre esquece dele, mas que foi os pontos de cultura,
da época do Ministério da Cultura, que na época era o ministro Gilberto Gil, quando existia o Ministério da Cultura, que os pontos de cultura acabaram por causa de um entrave de controle. E olha a riqueza da política pública, olha o impacto que era pensar, né, a cultura existe, o dever do Estado é só fomentar, é só viabilizar a cultura que já existe nos territórios. E é um programa que foi, né, óbvio, também por outras decisões, mas sobretudo por causa do controle. E aí eu acho que tem um texto do Bruno Dantas que eu acho muito interessante, que ele fala o risco de infantilizar a gestão pública, né? E a gente está infantilizando e olhando hoje, né, hoje, 2021, para a política, olhando para trás para a política que a gente adotou, e é óbvio que eu consigo falar isso hoje. Talvez, quando eu estava na controladoria, eu não tinha esse olhar. Mas eu acho que a gente fortaleceu demais os órgãos de controle a ponto de enrijecer a estrutura de decisão e de inovação. Os órgãos de controle, tem um texto no Nexo, que saiu essa semana sobre combate à corrupção, que é super interessante, que o Rogério Arantes fala isso. Ele fala, a gente achou que combater a corrupção era fortalecer os órgãos de controle e não reformar o Estado. E aí, por isso que eu acho que é esse gancho que é legal da sua pergunta. Porque, assim, a saída é a gente aumentar o controle, pensando a participação como controle, não só, a participação não é só controle, mas é também, né, e pensar a própria cidadania, a própria reforma do Estado também, né, nesse processo de inovação. Porque os órgãos de controle, acho que eles têm uma estrutura, né, que... Eu trabalhei na controladoria, eu era coordenadora de promoção da integridade, que era a área que a gente chamava da transparência. E era uma área tida como a ONG da controladoria, ou a fofa da controladoria. E a gente tinha um departamento que era de melhoria da gestão, porque o controle, ele tem que andar lado a lado com a gestão, ele não pode ser contra a gestão. Ele tem que, na verdade, dar as diretrizes e os caminhos e a segurança para a tomada de decisão do gestor, não o contrário, não ser só posterior. Depois da tomada de decisão, eu vou punir. Né? Não, eu entendo que os órgãos de controle têm que andar lado a lado, óbvio que não se responsabilizando pela tomada de decisão, porque depois ele não pode controlar, mas andando junto. Né, andando em paralelo. E aí eu acho que tem algumas experiências, a Prefeitura de São Paulo fez isso, de ir revisitar um edital de licitação e chamar o Tribunal de Contas para sentar junto e falar, ok, já que vocês vão barrar esse edital, o que a gente tem que fazer, sabe? E aí pensar que enquanto a gente tem também um fetiche pelo controle, por esse perigo contra a corrupção, a gente não está combatendo a corrupção e a gente não está entregando política pública. E assim, o foco tem que ser, precisamos entregar a política pública melhor, de qualidade para as pessoas, porque a gente precisa garantir direitos. É para isso que a gestão pública existe, né? Então, eu acho que, e aí nisso, a participação é também fundamental, né? É também uma forma de garantir maior controle social das políticas e das decisões. Olá, e eu acho que tem uma coisa só para... Ai, desculpa, Rodrigo. Não, perdão, pode falar, então. Não, eu lembrei com a fala da Laila, dessa coisa o serviço público tem que estar a serviço das pessoas, né? E não a serviço das leis e dos é muito louco, né? Tem como a gente tem um desbalanceamento entre institucionalidade e o que acontece na sociedade, né? Então, eu acho que tem... Hoje, a gente sempre foi muito estado-cêntrico, né? A nossa formação é muito estado-cêntrica, a minha, da Laila, enfim. Mas hoje eu vejo cada vez mais como é importante a gente olhar para esse processo de olhar para o... Primeiro para fora e depois olhar para dentro, né? Para a gente, de fato, conseguir ter processos mais com maior impacto, né, na população. Excelente. Vou trazer a Thaís, que ela também quer participar do debate. Thaís, venha cá. Venha, vamos todos participar. Nossa, essa pergunta, na verdade, também me levou para vários locais, mas eu queria trazer alguns pontos das provocações que vocês fizeram. Na verdade, assim, muito rico tudo, mas eu fico pensando, né? A gente está mistificando um pouquinho também o que a gente está chamando de inovação. Ela está virando sinônimo de digitalização do Estado, em alguns casos, tá? Não em todos, graças a Deus, né?
mas a gente tem essa falsa compreensão, né, de como que essas coisas, elas estão intimamente relacionadas, e elas podem estar e devem estar em boa parte dos processos, mas não necessariamente é isso, né? Essa cultura do inovar, do fazer diferente, né? E no inovar nessa participação, quem acessa essa participação, acho que é um outro ponto. Então, acho que eu queria, antes da gente ir para o segundo bloco, trazer um pouquinho dessas construções para a gente pensar juntas, né? Mas o que que a gente está chamando de inovação? Como que ela está ou não relacionada necessariamente à tecnologia? E como muitas das vezes ela é mais cultural do que um processo em si, né? Acho que isso é uma coisa boa. Mas o segundo ponto é quem acessa essa inovação, né? Porque se a gente parar para pensar nos custos da participação política, na necessidade desse despertar político para a pessoa perceber, né? Poxa, eu posso acessar esse espaço. Esse espaço também é meu. E os custos logísticos de produção cultural, de acesso ao capital cultural e acesso financeiro mesmo dessa participação, de estar nos espaços, de dedicar tempo para isso, ele também inibe uma boa porcentagem da população fora a exclusão programada, né? Que é cultural, de quem depende desse espaço, quem pode transitar por ele ou não, né? Então, assim, meninas, resumindo, né? A minha pergunta é, o que que a gente está chamando de inovação e quem consegue acessar esses processos inovativos participativos? Quer que eu fale? Vai lá, começa aí, eu falo nesse caso. Ai, nossa, tem a inovação que a gente quer, a inovação que é, tem vários conceitos aí que eu acho que são bem bagunçados, mas que são coisas que são próprias da construção, né, do campo. A gente está construindo tudo isso, não tem como a gente ter uma resposta, né, o que que é, o que que não é, etc. Acho que é muito também do ator que pega e como que ele se apropria dessas definições. Eu aprendi, né, no mestrado com o Peter Spink, que foi meu orientador, que inovação é quando você dá uma solução diferente para um problema antigo. Foi isso que ele me ensinou, que era inovação, e para mim é isso. Assim, pode ser fazer aplicativo, pode ser fazer o site novo, pode ser reformular a estratégia, etc., do usuário, etc. Mas inovação é basicamente você conseguir resolver um problema com uma nova solução que não tinha sido testada até então. E isso eu levo, assim, muito ao pé da letra, assim, acho que os laboratórios de inovação que a gente tem, né, municipais, principalmente, que são os que eu mais conheço pessoalmente, eles sempre têm uma pegada muito da tecnologia, de trazer a tecnologia para dentro dos processos, que é muito necessário, né, quando a gente está falando de setor público, tem milhares de processos que precisam avançar muito em termos tecnológicos, no sentido da tecnologia, né, do processo se tornar da tecnologia de informação e comunicação, vamos dizer assim, que tecnologia também é um outro termo que a gente fetichiza como aplicativo e não é. Tecnologia está muito mais ligada a esse conceito de inovação do que a você ter um dispositivo mágico que resolve seus problemas. Então, eu vejo muito dessa forma, Thaís, essa questão da inovação. E ela é muito mais simples, na verdade, né, do que a gente não precisa ter toda uma estrutura para criar, né, gastar dinheiro com programadores, com aplicativos, etc. Talvez precise, né, não que não seja, óbvio, a gente é uma sociedade cada vez mais conectada, mais tecnológica, a gente precisa, claro, avançar, mas a inovação pode ser feita em qualquer espaço, inclusive nos espaços de participação. Acho que a participação foi vista como um instrumento inovador por muito tempo, né? Quando a gente estava lá nos anos 90, nos anos 2000, a participação era a inovação, né? Então, você estar com pessoas de outro ambiente, né? Enfim, de poder trocar ideia sobre um determinado produto, serviço, etc., com uma outra categoria, já era inovação, né? Não precisava ter nenhuma tecnologia de mediação desse processo, no sentido, né, da tecnologia de informação e comunicação. Então, acho que, para mim, eu gosto de ficar com essa definição mais simples, porque eu acho que ela ajuda a gente a olhar para o que realmente importa, que é, no fim, dar serviços melhores, né? Prover serviços melhores para as pessoas. Super, super de acordo. Eu acho que é isso, a inovação é uma forma diferente que você tem de resolver um problema que ninguém resolveu ou que não está sendo resolvido com as formas que foram aplicadas. E eu gosto, eu tenho uma colega que a gente fala muito sobre inovação e ela fala muito que inovação em determinadas prefeituras pode ser uma planilha.
né? Então, pode ser. E aí eu fico pensando os dados da COVID, por exemplo, ou os dados de vacinação. Inovação é lá na ponta o servidor cadastrar raça-cor, que a gente não tem esse dado ainda. E isso seria uma inovação, né? E não necessariamente precisa desenvolver nada novo, é talvez uma mudança de procedimento, né? É uma orientação que seja implementada, né? Eu acho que inovação está nesse lugar de uma saída para uma coisa que ainda é um desafio posto. E eu, enfim, concordo gênero, número e grau que a Tamara trouxe, eu ia adicionar o quem participa dos processos de inovação, que eu adoro essa pergunta. Eu lembro que eu brincava muito com alguns colegas, que às vezes a gente está falando participação para pessoas ou de uma classe C e D, ou sindicalistas, e inovação para a classe média, entendeu? Quando, na verdade, a gente tinha que falar de participação como um todo. E eu lembro muito que era um caso que eu queria trazer também para a gente debater, que foi o processo de revisão do plano diretor em 2012, que é um processo super legal porque ele mistura várias formas, né? Mistura oficinas, mistura audiências e mistura participação digital. E aí, quando a gente abre os dados e vai ver quem participa do digital, que seria a grande inovação ali, né, nesse formato, e aí um parênteses, de fato chega mais gente, né, do que a gente conseguiria chegar só no presencial, mas chega ao Centro Expandido de São Paulo. Né, não fura a bolha, não, a gente não consegue pensar em furar a bolha. E aí me vem muito essa coisa que, às vezes, os processos de participação que a gente coloca na caixinha da inovação, eles não respondem à pergunta que eu e a Tamara trouxemos no início do desafio, que é, eu estou ampliando para mais gente que não acessa esse poder, ou eu só estou reforçando a desigualdade? Eu acho que a gente sempre tem que perguntar, o que eu estou criando amplia para outras pessoas, ou o que eu estou criando reforça o grupo que já tem acesso a esse poder, né? O grupo que já tem acesso a esses espaços. E aí, eu acho que talvez a gente tenha que pensar em inovação. Dá para pensar, por que que a gente usa algumas ferramentas que são mais acessíveis? Tipo, áudio. Estava pensando, eu tenho um sonho maluco que é fazer pedido de acesso à informação por áudio, porque tem gente que não sabe escrever, e aí que manda áudio. E por que que a gente não considera isso também? É óbvio que operacionalizar é outra coisa, mas é pensar assim, como é que a gente pensa esses espaços aonde as pessoas estão. Hoje, eu estou trabalhando numa organização. Para mim, é muito mais fácil a criação e a inovação do que quando eu estava dentro do poder público, porque tem todas essas amarras que a gente conversou aqui na pergunta do Ícaro. Uma das grandes questões que a gente fala, né, a gente quer mobilizar as pessoas. Aonde elas estão? É lá que eu vou criar alguma coisa. Eu não vou fazer elas saírem para ir onde eu quero que ela vá. Então, ela acessa tipo, um conteúdo por tal canal, é nesse canal que eu vou. Ela fala com essa pessoa, é esse influenciador que eu vou falar com ela. Né? Eu acho que a gente tem essa liberdade, como eu disse, por estar no terceiro setor, por estar em organizações, mas a gente tem que avançar isso para o Estado, porque é o Estado que dá impacto. As organizações a gente tenta, mas quem dá impacto, quem muda a vida das pessoas é o Estado. Então, se o Estado incorpora essas novas estratégias de chegar nas pessoas, eu acho que isso é inovação. Fantástico, sensacional. Então, assim, é muito rico o debate, né? Acho que vocês levantam, são pontos para a gente refletir sobre essa inovação. A gente tem uma discussão, né? O próprio Conexão tem muito isso do teatro da inovação, né? Então, ou seja, que é você bota a plaquinha, bota o puff, bota o post-it. Ah, tudo bem, mas o que vocês fizeram? Nada. Então, tem um termo nos Estados Unidos, na literatura americana, que eles chamam de espetacularização da participação. Você cria o espetáculo, monta o palco, aí as pessoas vão e falam, nossa, que legal, eu posso comer, tem lanchinho, não sei o quê. Mas no final ninguém decide nada, é maravilhoso. Pois é. E aí, justamente pegando esse gancho, e eu vou pegar essa parte e vou trazer uma fala muito legal do Diego, em que até ele coloca assim, ótima fala, Laila. Aqui no estado de Goiás, implementamos o programa de compliance com foco em auxiliar o gestor e não focar em punição. E a partir dessa discussão, né, do teatro da inovação,
né, de criar o espetáculo da participação, né, e trazer esses casos, eu queria perguntar para vocês, né, porque tudo bem, temos desafios, mas se temos desafios, nós também temos inovações, como foi muito bem dito, né? Ou seja, não são problemas novos, são problemas que têm um histórico, mas se é uma inovação, ela traz resultados. Então, eu gostaria de perguntar, né, aproveitando esse gancho, o Diego falou que vai colocar um documento lá no chat da live, ó, o pessoal já interagindo, o pessoal interessado, que é justamente isso, né? Como fomentar, de fato, a participação para que ela não seja um mero espetáculo, um mero teatro? Quais casos e experiências bem-sucedidos, né, de fomento vocês gostariam de destacar, compartilhar conosco? Vai, quer falar? Beleza. Vou, daí você pega. É, eu acho, como fomentar a participação, eu ouvindo vocês, me veio a vontade de falar isso, assim, que eu sou facilitadora de processos de diálogo, né? Eu me formei faz uns 4 anos e acho que eu me encontrei nesse lugar da facilitação, e eu estou trazendo isso porque eu acho que a participação, ela tem que ser facilitada, é isso que a Tamara trouxe, né? Tem dois grupos, né, não tão estabelecidos assim, mas tem, que precisam dialogar e que a gente precisa colocar em conjunto. Então, eu acho que facilitar esses processos, né, ter uma facilitação, é fundamental. E aí, por facilitação, eu estou entendendo que é saber quais são as perguntas que eu tenho que fazer, qual é o grau de decisão desse processo, né? Qual é o grau de responsabilização, quem toma a decisão, e informar isso muito desde o início, né? Muito, eu estou te chamando para colaborar, eu estou te chamando para decidir comigo, eu estou te chamando para só você dar ideias, né? E pensar um processo que seja cuidadoso na sua facilitação. Então, eu acho que esse fomento, né, desse lugar do cuidado da facilitação, eu acho que ele faz toda a diferença. Porque daí, quando eu sei as perguntas que eu quero e as respostas, né, que vão surgir, eu sei o que eu quero com esse processo, não me importa se é post-it, não me importa se é papel, não me importa se é fala, eu penso o método. Né? O método tem uma série aí de métodos disponíveis para isso, que acho que podem facilitar, apesar de eu adorar post-it, tenho vários aqui, não tenho nada contra, gosto e faço muito. E aí, acho que pensando em casos, experiências bem-sucedidas, eu vou fazer um merchan aqui para a Thaís, que eu acho que a metodologia, as experiências do Delibera com mini públicos, elas são muito interessantes, porque eu acho que elas têm, na raiz, isso que eu falei da facilitação. Tem um objetivo, tem informação, né, e tem um processo decisório construído de modo coletivo e com diversidade de atores, né, não é todo mundo no mesmo ator. Então, eu gosto de pensar todas essas experiências de mini público. Eu gosto muito de uma experiência de Quito, de um conselho metropolitano, que eles fizeram uma iniciativa de conselho aberto, né, que é um pouco aquele primeiro ponto que eu falei, como que a gente inova no que já existe? E eles adotaram uma série de medidas de governo aberto no próprio conselho. Então, sempre ter uma cadeira vazia, ter um portal em que eles centralizam as informações, um sistema de gestão das decisões. E eu acho que isso é super interessante da gente pensar. Eu também acho que tem um método que é muito legal, que é o Plano de Governo Aberto Nacional. Eles têm um método que abre um processo de decisão de temas, depois dessas decisões de temas, abre para os desafios, e depois eles chamam, né, organizações da sociedade civil para co-criar. É isso que a Tamara falou, entra num desafio e estabelece compromissos factíveis, um compromisso factível para ser executado e co-criado. E, apesar de eu gostar, eu acho que tem alguns problemas ali. A gente fez uma campanha agora para as pessoas poderem votar, e aí foi muito curioso, porque era numa plataforma do governo federal, e muita gente falou, achei muito difícil, né? E era votar, né? Então, como é que a gente transforma, né, aquela nossa questão? Mas mesmo sendo um processo que no método é muito legal, ele é muito difícil na execução. E, por fim, acho que tem um caderno da ENAP, que é muito legal, de experiências de design thinking e de
etnografia, né, para pensar redesenho de serviço público. Como eu sei que a Tamara está estudando agora experiência do usuário nas políticas públicas, eu deixo esse gancho para ela pegar e trazer novos exemplos, porque eu acho que isso que ela colocou é isso, é mão na massa, como é que a gente cria junto, como é que a gente avalia uma política pública junto para redesenhá-la, e acho que tem aí um caminho grande de iniciativas nessa linha, né? Legal, Lá. Nossa, eu já tinha anotado para falar sobre isso, então parece que a gente combinou, mas não. Acho que assim como a Laila se achou na facilitação, eu estou super apaixonada em estudar a experiência do usuário, né? Do viés da. Aí é bem da tecnologia mesmo, né? Do aplicativo, como é que você constrói a estrutura do aplicativo da melhor forma para o usuário se encontrar, etc. Mas todas as minhas aulas, eu sempre fico pensando, nossa, como que a gente vai aplicar isso no setor público? Como que a gente vai aplicar isso no setor público? Assim, fica a minha cabeça ficar rodando, assim. Porque eu fico pensando, assim, tem tantas coisas que a gente pode melhorar se a gente só mudar o nosso olhar para o que o usuário precisa, assim. Então, acho que uma das coisas que a gente mais pode, né, como fomentar a participação. Uma coisa é você construir processos de participação que, de fato, olhem para a necessidade do cidadão e não da burocracia em ter uma resposta específica se o patrimônio histórico XYZ precisa ser tombado em tal data, assim, às vezes a gente entra em umas discussões escatológicas, assim, né, nos espaços de participação. Então, acho que tem uma coisa que a participação, ela nem sempre precisa se dar só num espaço institucionalizado formal, como a gente tem, né, conselhos, conferências e tals. Mas, por exemplo, né, uma das coisas que eu mais tenho estudado é a questão de pesquisa sobre a experiência do usuário, né? Então, como é que eu converso com o usuário para entender como que aquele serviço pode ser melhor para ele, né? Como que ele usa aquele serviço e como é que a gente pode transformar aquele serviço em algo melhor? Isso já é você dar espaço para a participação, que não é uma participação organizada no sentido de ter uma institucionalidade por trás dela, né, um órgão, mas que ajuda a gente a ir criando canais de comunicação, criando formas de aproximação para a gente conseguir envolver o sistema todo dentro disso, né? Assim como a Lá falou, muitas vezes a gente tem, né, a parte do governo que cuida da participação, e isso é muito louco de pensar, né? Então você tem as pessoas que cuidam da participação, como a gente teve também quando a gente teve experiências no governo, e fica ali, né, restrito, assim, o resto do governo pode continuar funcionando normalmente, mas qualquer BO de participação, o povo da participação resolve. Então, é muito louco como a gente pode pensar em formas que não precisa necessariamente ser criar um conselho, criar outra estrutura, a gente pode ter formas mais leves de... Mais leves não que sejam menos sérias e importantes, mas que sejam mais fáceis mesmo, né, de acontecer. Então, eu estou super nessa pegada dessas interações de UX. Uma coisa que a Laila falou que é muito importante, das regras do jogo, eu acho que isso é fundamental, né, entender, e eu acho que aí já trazendo as experiências, né, quando a gente fez a revisão participativa do programa de metas em 2013, aqui na Prefeitura de São Paulo, uma coisa que estava muito clara era todo mundo saber muito bem as regras do jogo, e eu lembro que a gente tinha um esforço muito grande de responder todo mundo que mandasse sugestão. Então tinha uma planilha assim com todas as sugestões e todas as respostas, assim, entrou, não entrou, se não entrou, por que que não entrou? Então você ter uma consideração, né, você considerar que a pessoa que está participando, ela está no mesmo grau de importância que você, isso é fundamental para participação funcionar, para você criar um laço de confiança, né, entre os dois lados. Então, acho que essa experiência foi muito bacana. Uma coisa que eu acho que agora, na pandemia, a gente tem usado muito, e eu tenho gostado bastante de trabalhar com métodos assíncronos, que a gente chama, né, que é, você não precisa fazer uma reunião o tempo todo para todo mundo estar junto, e ficar lá 5 horas debatendo um tema, e tem a pauta, e não sei o quê. Você pode pôr um documento no Google Drive e as pessoas podem ir comentando naquilo. E isso também é participação. Não é só você ir na reunião e tal. E aí você vai fazer isso às 2 da manhã, você vai fazer isso às 3 da tarde, você vai fazer isso a hora que você quiser. Você não precisa estar lá, né, no espaço para ocupar, para poder participar.
Então, eu tenho gostado muito de olhar para esses métodos assíncronos, né, que as pessoas não precisam estar o tempo todo no mesmo espaço para poder debater. Elas podem debater de forma assíncrona, né? Elas podem escrever comentários, deixar dúvidas, e as pessoas respondem no tempo que elas podem. Eu acho que isso também ajudaria bastante a resolver um dos principais problemas que a gente sempre traz, que é quem são as pessoas que podem ir nas audiências públicas na segunda-feira às 9 da manhã? Não é todo mundo que pode, mas de repente ela pode, depois do expediente, sentar e fazer um comentário, né? Fazer uma discussão. Então, eu tenho olhado muito para isso também como uma forma de garantir que mais pessoas possam participar e que sejam ouvidas. Muito bom. Thaís, muito bom mesmo, não é? Nossa, incrível, gente. Foi, na verdade, uma aula, né? Pensar em todos esses processos que vocês falaram. Acho que abriram várias caixinhas que a gente podia entrar em profundidade, assim, em todos esses temas e não ia se esgotar. Mas vamos deixar para os próximos encontros, né? Com certeza. E, assim, pessoal, não se esqueçam, podem deixar suas perguntas aqui também, porque a ideia é que a gente troque. E eu achei uma coisa bem interessante, né, aproveitando, né, justamente isso que foi trazido pela Tamara, que é aquela questão da experiência do usuário, né? Ou seja, e volta aquela questão um pouco da gente trazer, né, essa perspectiva de olhar de fato qual é a necessidade do outro. Que volta aquela questão que a gente falou no, na transição, né? Assim, ah, não, eu tô aqui, eu tô fazendo o favor de deixar você vir aqui, né? Quando, na verdade, deveria ser o contrário, né? Então, assim, é uma pergunta, na verdade, né? Para trazer um pouco mais de luz sobre esse assunto, né? Quais são os desafios, né, de trazer essa lógica, essa mentalidade da experiência do usuário para dentro da participação? Porque posso ela pressupõe... Posso complementar essa pergunta? Ah, desculpa, Rô, achei que você... Perdão. Ah, não. Então, por quê? Porque ir aonde está o cidadão, sair do ar-condicionado do escritório e, de fato, entender a realidade, não é uma coisa trivial. Não é? Exige método. Então, não é qualquer tipo de... Não é ir lá e perguntar qualquer coisa. Tem método, tem maneira de fazer, tem maneira de trazer de volta. E aí eu volto o que a Laila trouxe, né? Dos dados e informações, né? Uma coisa é trazer o dado, mas aonde isso vira informação? Então, eu gostaria que vocês falassem um pouquinho mais, né? Mas aí eu vou passar para a Thaís também, para discutir um pouquinho melhor, porque isso tem tudo a ver, né? Participação, inovação, design e essas interconexões que... E, na minha inferência, né, parece muito relevante para esse assunto que estamos discutindo. Thaís? Peço desculpas de ter interrompido, Rô, acho que eu tive um delayzinho aqui no áudio e, enfim, me intrometi. Mas eu queria adicionar dentro dessa pergunta, que eu achei maravilhosa, a complexidade de quem é o perfil do usuário, né? Porque, assim, a gente fala de uma sociedade muito mista, e mista em relações identitárias, ideológicas, de localidade, um território nacional gigante. Então, a gente tem uma série de outras premissas dentro dessa complexidade que, às vezes, eu também já trabalhei na Prefeitura de São Paulo e acompanho alguns processos participativos, não só via Delibera, mas institucionalmente também em outras prefeituras, e eu fico pensando, né, como a gente coloca no pacote do cidadão todo mundo, né, e tá tudo bem, porque é essa soma de perfis, mas quanto de silenciamento e de coleta de dados que a gente não faz por perfil, como que isso é uma perda gigante da complexidade dos nossos desafios sociais e como também isso é uma forma de exclusão dentro da participação, né? Acho que seria só mais essa outra complexidade que a gente precisava analisar nessa pergunta. Nossa, haja complexidade aí, gente. Vai ser complexo. Primeira pergunta, né? Quais os desafios de incluir a visão do usuário, né? Acho que é o maior desafio que a gente tem da burocracia, porque a gente é totalmente autocentrado, né? A gente, eu digo a burocracia, né? A gente quer resolver o nosso problema, né? A gente raramente olha para o outro lado do balcão no sentido de... a gente fala no design thinking, né? Do empathize, né? Você, assim, empatizar com a pessoa que vai receber aquele serviço, né? Então, acho que, assim, é assim, uma jornada muito longa que a gente tem pela frente, mas que a gente tem que olhar com muito carinho para isso, assim. Então, acho que a principal barreira, né, na pergunta do Rodrigo, é realmente
É uma barreira cultural, né, de estrutura da nossa construção, do nosso Estado, da nossa burocracia, do nosso espaço público. O que é espaço público no Brasil, né? Assim, o burocrata não trabalha para o público, né? Trabalha para ele mesmo, ou para a máquina, né? Que a gente fala da máquina pública, né? Que é uma coisa que entra um input, sai um output, ninguém sabe o que acontece no meio, né? Então, acho que tem várias coisas para a gente ir alterando lentamente. Acho que iniciativas como essa, coisas como, né, o IGA também, a gente trabalha arduamente para que isso seja mudado, para que essa cultura seja alterada. Mas realmente a gente ainda tem aí um grande caminho, e acho que o maior desafio é realmente cultural. Sobre a pergunta da Thaís, né, são várias perguntas, gente, já até me perdi aqui, vocês fizeram muitas perguntas interessantes, eu fiquei pensando sobre todas elas, e sobre a coisa da complexidade do usuário, né, porque muitas vezes o usuário é a população, né, e o que que é isso? Como é que você faz a persona da sua população, né? É louco, não é tão simples, mas... Por incrível que pareça, essa semana eu estou no módulo do meu curso de UX Design, que eu estou apaixonada, então eu falo dele para todo mundo o tempo todo, que é sobre como você cria serviços com equidade, né? Pensando assim, né? A gente tem essa coisa do UX Design, de cria a persona e pensa nas dores do usuário, etc. E quando você tem mais de um usuário, né? Como é que você faz? E tem várias formas de você incluir conceitos de equidade, né? Equidade no sentido de cada um receber aquilo conforme a sua necessidade, né? Que fazem todo sentido. O que que ela, basicamente, o que isso quer dizer? Quando eu crio produtos que são mais inclusivos, por exemplo, que a Laila falou, foi muito engraçado, porque eu tenho que fazer um projeto, Laila, de fim de curso, e eu estava pensando o que que eu ia fazer, como é que eu ia pôr as coisas de design nos sites de 156, sabe? Essas coisas assim. E aí eu, na parte da equidade, ele fala exatamente sobre o comando de voz, né? Assim, como é muito importante você ter funções por comando de voz, porque pessoas muitas vezes não sabem ler, escrever e precisam ter acesso aos direitos, ou tem alguma deficiência motora, etc., ou são cegas, enfim. Mas como isso acaba ajudando toda a população, não é só a pessoa que é beneficiada, que é cega, que não sabe ler, não. No dia que eu estiver lá dirigindo e eu quero fazer ao mesmo tempo, ou que eu estou andando, que eu não consigo ver minha tela, eu também vou usar o serviço de voz, né, speech to text, né, tipo, fala para voz, fala para texto, ai, meu Deus. Então, você olhar para serviços mais equitativos, no sentido de ele atingir a maior parte de usuários possíveis, faz com que as pessoas usem muito mais esse serviço, e não que você tenha mais trabalho. Na verdade, você vai tornar o serviço mais acessível para todo mundo, porque a pessoa vai conseguir usar na hora que ela precisa e na hora que ela não precisa. Então, eu acho que é complexo, né? É óbvio, essa é uma discussão que é super avançada quando você está falando de Google Translator, que tem bilhões de investimentos por trás. É diferente de falar da prefeitura lá do interior, que, né, enfim, sei lá, mas a gente pode se basear um pouquinho nesses conceitos macro para chegar aí numa solução que seja ampla, no sentido de abarcar mesmo necessidades permanentes e não permanentes das pessoas. Não sei se eu mais ajudei do que atrapalhei, mas é que é muita coisa. Não, eu super concordo com você, vou endossar porque não tem nada mais a acrescentar. Eu só fico pensando assim que também o desafio da gente fazer algo para todo mundo que seja clusterizado ou um processo participativo que seja para todo mundo e que não seja segmentado, ainda mais hoje, quando a gente está vendo que tudo é segmentado, né? Tudo é usado os nossos dados para olhar as nossas preferências, botar o filme do Netflix que eu quero e a bolsa que aparece no Instagram, né? Eu acho que tem um desafio. Que é quando a gente também está tentando falar com todo mundo, a gente não está falando com. A gente está quase falando com ninguém, ou a gente não está falando com quem a gente quer falar. E aí eu acho que está tudo bem se a gente fizer priorizações de recorte de público, né? E óbvio, considerando isso que a Tamara falou, né? Se são públicos diferentes, eu posso colocar dentro do mesmo escopo. Mas eu acho que também a gente tem que priorizar. Porque quando eu falo assim, não, eu vou fazer um processo para todo mundo, mas vai ser um texto de 300 páginas, eu já não estou fazendo para todo mundo. Então, por mais que eu fale que é para todo mundo, na prática ele não é.
Né? Então, quando eu priorizo para o público ou usuário que eu quero, eu estou pensando para a necessidade desse usuário. E aí eu estou sendo inclusivo de fato, mesmo que seja excludente de uma outra parte. Né? Mas é que quando a gente está falando também nessa linha do todo mundo, muitas vezes a gente não está incluindo quem precisa. Eu fiquei muito pensando sobre isso quando a gente, sobre essas coisas de inclusão, quando a gente fala, quando eu trabalhava na defensoria, né, a pessoa que você tem que incluir é uma pessoa que geralmente não sabe ler, não sabe escrever, não sabe qual é o direito dela, tá com fome, tá sem onde ter onde morar, assim, é a pessoa na pior situação para você incluir ela num debate organizado. Então, acho que um dos grandes desafios para mim é exatamente isso. Como é que você inclui essa pessoa que é a pessoa que mais precisa do serviço, mas que está menos, que tá menos nesse framework da persona, como as pessoas gostam de dizer no UX Design. Exato, e aí você vai ter que tomar decisões, entendeu? Se é para incluir ela, então você vai ter que pensar algumas coisas que sejam, né? Muito legal, muito bom. Thaís. Nossa, eu tô até difícil, né, contribuir depois de tanta coisa que vocês falaram, tantas construções maravilhosas. Eu acho que a gente tem um desafio ainda muito grande de parar de tentar resolver problema interno, né, e colocar de fato quem é a população dentro dessa diferenciação de perfis e pensar cada política pública para cada perfil, né. Acho que isso é a parte mais difícil de fazer, mas se a gente consegue fazer isso tão bem no setor privado, por que não conseguimos no governo, né, com tanta estrutura, com tanto acesso, obviamente com as prioridades estatais, acesso a recursos e com tanta capital inteligente de recursos humanos mesmo, né? Tem um monte de pessoa incrível querendo fazer um monte de coisa legal. A gente precisa desmistificar um pouquinho esses processos, mas acho que é uma construção que a gente nos últimos 3-4 anos viu várias mudanças legais e vamos torcer para que a gente agilize mais ainda essa agenda e que ela siga forte e fortalecida, apesar do nosso momento histórico atual, né? Muito bom. Então, pessoal, já deu 1 hora do nosso encontro. Nossa, nem senti o tempo passar. Então, assim, então, mas quem disse que acabou, né? Então, como a Thaís falou, né, a gente sempre continua, depois aqui tem o grupo do WhatsApp, que até ajuda a gente a continuar essa comunicação. Vou botar o link aqui para vocês. Tamara, Laila, muito obrigado. Deixa eu botar vocês aqui. Deixa eu só acertar aqui. Agora está melhor. Ah, agora sim. Agradecemos muito pelo debate, pelas experiências, pelos desafios. Eu acho que tem várias provocações e é bom. A gente tem que ser provocado. Reflexões sobre a questão da tecnologia, da linguagem, de ela ser, digamos, é importante, como vocês pontuaram? Com certeza é. Mas ela pode ser altamente excludente se você não tiver cuidado com as pessoas, né? Então, é muito interessante e a gente quer continuar esse debate, né? Esse é o nosso terceiro encontro, que foi essa ação do Delibera com a Bússola Tech em Conexão, mas a gente também quer levantar, né, e trazer mais questões aqui para a gente poder trabalhar e poder discutir. Até, mas aí, Thaís, eu não vou dar spoiler, né? A gente está pensando em outras coisas de participação, mas não vai ser agora e a gente não vai dar spoiler ainda, né? Mas a ideia é que a gente continue, vão lá no Delibera, tem muita coisa legal como foi trazido, né? O próprio Conexão também tem várias ações em andamento e a ideia é que a gente caminhe junto da maneira mais participativa possível. Né? Então, vou passar para a Thaís, para a Tamara e para a Laila, para suas palavras finais aqui do nosso encontro. Gente, acho que eu só quero agradecer, sempre um prazer encontrar tanta gente incrível no mesmo lugar, uma discussão super rica, e estou me segurando para não dar os spoilers também, porque vai ter realmente novidades para o próximo semestre, que acho que é, cada um fazendo seu papel nesse ecossistema, trabalhando com o seu formato de participação, com a sua temática prioritária, a gente vai fortalecendo essa agenda de forma coletiva, né? Então, muito bom ver tanta pessoa engajada, cada um no seu local e fazendo coisas incríveis. Então, obrigada de novo pela participação, Mulheres Maravilhosas.
Bom, vou pegar aqui então, a Itamara termina. Eu queria agradecer, foi ótimo, foi muito bom poder estar esse momento aqui com vocês, porque também para a gente é super importante sistematizar e falar e refletir, pensar e abrir novos horizontes, então é sempre uma troca. Eu queria terminar falando indicando uma leitura de uma reportagem do Periferia em Movimento. Que foi de uma campanha que a gente fez, que chama Narrativas Periféricas, que é participação social, a vacina contra a corrupção, que elas trazem vários casos de participação social, e também indicando uma matéria do Tony Marlon no UOL, que o Rodrigo me falou e ficou muito na minha cabeça, assim, que ele chama No Fundo é Sempre Sobre Pessoas. Ele fala: sabe aquela tecnologia, sabe aquela inovação, sabe aquela coisa que está acontecendo? É sempre para melhorar a vida das pessoas, é sempre sobre pessoas que a gente está falando. Então, por mais que a gente chame inovação, participação, no fundo é como que a gente melhora a vida das pessoas. É isso, super obrigada, estou sempre à disposição para esse debate, uma delícia estar com vocês aqui hoje. Também tenho só a agradecer, enfim, a gente adora falar sobre participação, fala mais que a boca, inclusive, gosta de participar das coisas. Então, muito legal essa iniciativa, eu não conhecia, né, contato recentemente com a rede, com o Delibero, a gente já conhecia um pouco mais, mas incrível, espero que seja uma das pequenas mudanças que a gente vai fazendo e vai construindo uma cultura melhor para o nosso setor público e para atender as pessoas. Então, acho que é esse o caminho, não há outra forma da gente conseguir fazer isso. Então, parabéns, Rodrigo, Thaís, pelo trabalho e também estou super à disposição sempre que precisarem. Perfeito. Então, pessoal, mais uma vez, muito obrigado a todas e a todos que estiveram aqui, não só nesse encontro, como no primeiro em janeiro, no segundo, nesse. E a gente espera que a gente continue dialogando, participando e realmente trazendo esse assunto também para que a gente consiga, de fato, não fazer teatrinho, né? A realmente trazer a situação de fato com todo mundo participando. Mais uma vez, muito obrigado. A gente se encontra lá no WhatsApp e tenha uma excelente noite. Muito obrigado. Tchau, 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 gente. Até. obrigada.